Esse é o solo do Barco de Papel do trio Parada Dura, tocado primeiro como na versão original, no andamento correto, mais ligeiro, e depois feito devagarinho. Eu espero que ajude você, sanfoneiro, acordeonista, gaiteiro, iniciante, aprendiz. Se você quiser tirar, pode tirar aqui por esse solo, por esse vídeo. Mas se você quiser também, pode me pedir uma aula, de repente eu faço por aqui, tá bom? Aliás, até da aula completa, da música completa, tá beleza? Barco de Papel, trio Parada Dura. Espero que você goste. Se inscreva aqui nesse canal se você ainda não foi inscrito. A gente acaba de passar dos 32 mil inscritos. Muito, muito obrigado você de coração, tá bom? Valeu, um abraço, até o próximo vídeo.